Olá, muito bom dia! Está no ar mais um RBA Entrevista aqui pela sua RBA Rede Brasil Amazônia de Comunicação. Você sabe, todo sábado às 9 horas da manhã você tem um encontro marcado comigo e com os meus convidados. E o RBA Entrevista voltou com essa modalidade nova, aonde nós vamos até o local de trabalho dos convidados, dos entrevistados, como você pode ver aqui, ó, PRF Polícia Rodoviária Federal. Eu estou aqui na delegacia da PRF, aqui na Cidade Nova, em Marabá. Ao meu lado, o policial rodoviário federal, Márcio Austragésio. E é com ele que nós vamos conversar agora, porque ele é da assessoria de comunicação da Polícia Rodoviária em Marabá. Márcio Austragésio, bom dia. Muito obrigado por nos receber a equipe, receber a equipe do RBA Entrevista aqui na delegacia. Bom dia, eu que agradeço a presença de vocês. Estamos aí à disposição, né? Tá certo, vamos começar o nosso bate-papo de hoje, deste sábado. É, hoje, logo, logo, nós vamos estar iniciando aí o mês de abril, né? e esse mês de abril ele traz novidades no CTB, que é o Código de Trânsito Brasileiro, algumas alterações. Esse é o objetivo da nossa vinda hoje aqui, porque o, o ser humano, ele tá acostumado, ele está numa cultura, quando muda, né? tem que se orientar, tem que está informando, vão ter alterações importantes agora no Código de Trânsito Brasileiro a partir de abril? Isso. A Lei 14.071 ela foi aprovada no passado e ela tem um período, como toda lei nova aprovada, chamado de vacácio legis, né Apesar ter é, ela ter entrado em vigor, os efeitos dela só passam a contar a partir de determinado período, que é justamente para a população poder tomar Conhecimento do, da, das novas alterações do que traz de novo essa lei. Uma das alterações na, no Código de Trânsito Brasileiro é justamente sobre o prazo de validade da CNH, Carteira Nacional de Habilitação. Isso. É uma proposta aí do, do presidente da República e teve essa alteração. O que, que mudou? Bom, no prazo de validade da CNH, ela funciona da seguinte forma: agora, o prazo é de 10 anos, certo? Se você tiver menos de 50 anos. Completou 50, de 50 até 70, esse prazo de validade cai para 5 anos. E mais de 70 anos, aí esse prazo passa a ser 3 anos. Até 50 anos, quem renovar ou tirar a sua primeira habilitação, terá 10 anos para renová-la. Isso. É isso? É, Lembrando sempre que tirou a primeira habilitação, que é a PPD, a Permissão Sim. para Dirigir, você, depois de um ano, solicita a CNH definitiva né? e vai são mais nove anos, né? O período de dez anos conta já a partir da, da primeira habilitação da PPD. Da permissão. Isso. isso. A partir de 50 anos até 70, isso é de cinco anos. Cinco anos a validade. Isso. De 70 acima, três, três anos. anos. Isso. Três anos de validade. Então, Exato. essa é uma das alterações. Importante que vai mudar aí no Código de Trânsito Brasileiro a validade da CNH, Carteira Nacional de Habilitação. Ainda em relação à CNH, limite de pontos mudou alguma coisa? Mudou, sim. É, o limite de pontos é, ele passou a ser 40 pontos, que antes eram de 20, né? Porém, existem algumas restrições. É, ele é 40 pontos se você não tiver nenhuma infração gravíssima. A partir do momento que você comete uma infração gravíssima, esse limite cai para 30 pontos. Isso lembrando que é no período de 12 meses, certo? E se você cometer duas gravíssimas, esse limite cai para 20 pontos, certo? Então tudo depende da quantidade de gravíssimas que você comete. Ou seja, se cometer duas gravíssimas, permanece como era antes. Porém, existe uma exceção. Se for condutor que possua em sua CNH. É, a observação de exerce atividade remunerada ou seja condutores que exercem atividade remunerada seja ele qual for esse limite é 40 pontos independente da quantidade de gravíssimas e ainda é facultado a ele fazer um curso de reciclagem se ele atingir o curso de reciclagem preventivo né se ele atingir os 30 pontos em 12 meses então para ele se prevenir não perder a habilitação ou, no caso perdeu o direito de dirigir né e aí o que, que ele faz? Ele faz atingir os 30 pontos, ele pode fazer, optar por fazer esse curso de ciclagem preventivo e caso ele atinja os 40, em 12 meses, ele automaticamente já renova a habilitação. Então vamos entender aqui, para aquele condutor, portador da CNH, é, que é remunerado, né, tem lá na, na CNH remunerada, se ele atingir é, uma gravíssima, por exemplo. Ele continua sendo 40 pontos, independente. Agora, o que acontece? É facultado aos condutores que exercem atividade remunerada, ao atingir 30 pontos, porque quando ele atinge 40, né, ele tem o direito de dirigir suspenso. Sim. Então ele precisa fazer um curso de reciclagem para recuperar. E aí o que acontece? Para os condutores que exercem atividade remunerada, atingir 30 pontos, ele já pode fazer esse curso de forma preventiva. Para evitar de perder o direito de dirigir. No caso de ter o direito de dirigir suspenso, não é perder. De ter o direito de dirigir suspenso. O senhor falou só em infração gravíssima. E no caso de infração grave, muda alguma coisa não, na pontuação? Não é só muda, gravíssima. Só gravíssima, que são as infrações que lhe dão sete pontos né, no prontuário da, da, da sua habilitação. O senhor pode citar alguma? Por exemplo, avançar o sinal vermelho do semáforo, dirigir sob efeito de álcool, é, dirigir sem o um dispositivo que a gente vai falar daqui a pouco. É adequado de retenção de, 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 de crianças, né, que é a questão da cadeirinha, é, conduzir o veículo conduzir o veículo sem capacete. Conduzir cinto o... de segurança, por exemplo? Não, cinto de segurança é uma infração média. Média, né? Isso. Perfeito. Muita gente imagina que ah, passar o sinal, estar tá atrasado para chegar no trabalho, para chegar no médico, passar o sinal, se vir uma, uma, é, uma punição, é de uma infração simples média não é tá enganado é uma infração gravíssima, gravíssima né? do mesmo vale para a placa de parada obrigatória certo é, é o mesmo artigo no CTB então não respeitou aquele sinal de parada obrigatória e o mesmo também o mesmo peso tem para o a ordem de parada do agente de trânsito então o agente de trânsito o policial rodoviário federal que dá a ordem de parada e o condutor não respeitar cabe a mesma infração infração gravíssima Isso. para é, passar sinal fechado Parar em local que não é permitido, no caso, Isso. né? E também a ordem de parada aí, porque você está desrespeitando automaticamente a lei de trânsito. Isso. E é uma vida que pode estar tá lá à frente, que você pode é, salvar quando você passa aí num sinal fechado, você pode terminar colhendo alguém lá na frente, tirando a vida e até do, do agente da, do, do órgão de trânsito que esteja fazendo a fiscalização. Estou conversando com o Márcio Austrageslo, ele que é da assessoria de comunicação da Delegacia da Polícia Rodoviária aqui em Marabá, porque a partir de abril é importante que você fique atento. Essas alterações do Código de Trânsito elas já mudaram e passarão a valer. Então, para você não se dizer, eu sou desconhecedor das alterações nós estamos hoje conversando com ele sobre esse assunto já já nós vamos voltar a conversar aqui com ele falando de outras alterações no código de trânsito eu vou rápido intervalo comercial eu volto em dois minutos aguarde. Estamos de volta com o RBA Entrevista aqui pela sua RBA. Hoje nós estamos aqui na Delegacia da Polícia Rodoviária Federal, que é o órgão responsável é, por zelar pela Segurança do Trânsito nas rodovias federais. Marabá é uma cidade privilegiada, nós temos aqui três rodovias federais, que é a BR-230, a BR-155 e a BR222, são Milhares de quilômetros para esta delegacia tomar conta. Eu estou hoje aqui com o assessor de comunicação da PRF, o Márcio Austragésilo. A gente está conversando e ele está explicando as alterações aí no Código de Trânsito Brasileiro. Uma das alterações também no Código de Trânsito a partir de abril é o uso do farol durante o dia. E é uma dúvida: há uma dúvida desde quando houve a última alteração? O condutor. Ele deve andar com o farol do veículo aceso é, na, na mínima, é, na média ou na luz alta durante o dia. Vamos lá, né? Isso causa são é uma pergunta que causa muita dúvida, muita polêmica a questão do, dos faróis. Então é o novo artigo 40, né, que está lá no, na alteração do artigo 40 no, no, na lei 14071, que é essa lei que altera o CTB. E aí o que que ele fala? Primeiro vamos para o que não mudou. À noite, claro, tem que estar de farol baixo, né? A luz baixa do farol. Quando é que você tem que usar de dia? Sob neblina, sob chuva, não interessa se forte ou fraca, certo? Sob cerração. Aí vamos lá. Passou a ser obrigatório, mas isso ainda o CONTRAN deve lançar alguma resolução para delimitar como vai ser. Mas passou a ser obrigatório. O, os veículos agora eles têm que vir com o chamado DRL. Que é uma sigla em inglês para luz de rodagem diurna. Que é aquela. Você vê em muitos veículos aquela fitinha de LED. Certo? Os veículos mais novos estão vindo sempre com ela e agora é obrigatório ter aquela luz. Ou seja, o que é aquela luz? Quando você está com o farol apagado, mesmo apagado, aquela luz fica acesa o tempo todo. Então. É uma borda que está vindo é, no farol, né? Isso. Aquilo é uma luz de rodagem diurna, chamada de DRL. Então, o que acontece? Aquele veículo que tem o DRL, ele vai estar tá tranquilo em qualquer lugar que ele tiver de dia, porque é, ela serve, né, ela substitui o farol baixo para situações de dia, com exceção daqueles que eu falei: né? neblina, chuva e cerração, você tem que usar o farol baixo, certo? Independente. E à noite tem que usar o farol baixo. Na, a outra situação de dia é o seguinte. Para veículos que não têm o DRL, os que estão com DRL tranquilo, podem andar na rodovia de dia tranquilo, só com o DRL ligado, porque ele já fica ligado normalmente. Os que, que não têm, que não possuem, quando é que eles têm que usar o farol baixo? Em rodovias de pista simples e fora do perímetro urbano. Ou seja, você tem um veículo que não tem DRL, um veículo normal, certo? Não tem o DRL. Você vai usar o farol baixo nas rodovias, mas só fora do perímetro urbano se for rodovia de pista simples. Pista dupla não precisa e se estiver no perímetro urbano, não precisa. Vamos, vamos citar um exemplo aqui para quem está em casa acompanhando. Marabá é cortada literalmente pela rodovia transamazônica. É um, um exemplo, eu venho do 52 Batalhão de Infantaria de uhum. Selva até o aeroporto. Eu não preciso. Não precisa. Porque eu estou na área urbana perímetro do município. Urbano. Perímetro Mesma urbano. Mesma coisa ali, BR-222 São Félix. Sim. Certo? São Félix, morada nova, entendeu? É, é perímetro urbano. Então não precisa estar com o farol, farol baixo aceso. Você pode estar com o farol apagado. Entrou, saiu da, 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 do perímetro urbano, aí você. Tem que ligar, desde que seja rodovia de pista simples. Se for pista dupla, não precisa em nenhum ponto. Que é o caso dessas rodovias aqui que são pistas simples. É isso, isso, exatamente. Simples. Como que o condutor vai identificar que ele está na área urbana? Eu não sou daqui, eu estou chegando em morada nova, como é que eu vou saber? Tem... Se você observar quando você está chegando em Marabá, é, em qualquer outra cidade, normalmente tem uma placa indicativa. Marabá, início de perímetro urbano. Normalmente tem. Outra forma dele identificar é ele, é, é ele é observar a, a, a malha urbana, né? Observar que tem várias casas, que tem um fluxo mais intenso de veículos. Caso ele não veja a placa, entendeu? Mas normalmente tem a placa. Fim de perímetro urbano, início de perímetro urbano, na, nas rodovias sempre tem. É, só uma observação sobre essa questão dos faróis: é, moto continua tendo que usar o farol. De dia e de noite, independente da situação. Diário urbano ou não? É, do que for. E tem uma coisa benéfica aí para os, para os motociclistas, né? Moto, motocicleta, motonete, né os ciclomotores, que antes de deixar de acender a luz, né? A luz está com a luz apagada, o farol apagado, antes era uma infração gravíssima. Passou agora com essa nova lei a ser uma infração média. Então diminui o valor da, da multa, não é isso? Exatamente. Para moto e para carro ou só para moto? Para os dois. Para os dois, isso. né? É a infração média. Agora, o, o Austragéselo, o que a gente vê muito aí durante a noite, hora por outra, a gente termina encontrando, são aqueles veículos com faróis possivelmente adaptados, né? Colocado LED que termina é, encandeando o outro condutor. É permitido? Como é que a polícia rodoviária vê isso aí? Pronto, é, foi até bom você ter tocado nesse ponto que isso é uma coisa muito comum. Ela não, já existe no, na, na regulamentação, não tem nenhuma novidade na, na, na nova lei. Mas porém é uma coisa, é uma infração muito cometida aqui em Marabá. O, é, as pessoas trocam, os condutores trocam os faróis originais de seu veículo por um outro sistema. O que, que a resolução 667 do Contran fala? É, que é, você não pode trocar a tecnologia. O farol ele não pode ser de uma tecnologia diferente da original. Então, se seu veículo tem um farol, uma lâmpada de farol halógena, que é aquela lâmpadazinha do bulbo, né? Que tem um filamento, você não pode trocar ela por uma lâmpada de LED, que é uma tecnologia diferente, ou de Xenon. As pessoas acham que é só o Xenon. O LED também não pode. Desde só pode se for original. Tem carros que vêm com o sistema de LED original. Eles podem mas se seu carro vem com a lâmpada halógena, o máximo que você pode trocar o que é permitido é aquela super branca. A super branca ela nada mais é do que uma lâmpada halógena que tem um bulbo azul que filtra a luz amarela para ela sair branca. Agora existe a exceção. Tem alguma maneira de poder instalar uma lâmpada de LED no carro com lâmpada halógena? Tem, pedindo permissão ao Detran. O Detran vai pedir um certificado de segurança veicular, vai autorizar e aí você vai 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 ser colocado uma restrição lá no seu uma observação no seu CRLV e você vai poder usar lâmpadas de LED ou de qualquer outra tecnologia desde que o Detran autorize. Quem não estiver autorizado pelo Detran para usar lâmpada de LED, antes de fazer uma pergunta, Xenon não é autorizado de maneira alguma? Só se for original do veículo. Se tiver um veículo que venha com ele original, pode. Se o Detran autorizar, também pode. A questão é o Detran autorizar ou não, que normalmente não tem autorizado, mas tudo depende do Detran. Pois é. O que, que ocorre aí com aquele condutor que foi encontrado dirigindo o veículo com farol de LED, que não é permitido para aquele veículo, ou Xenol? Qual é a punição? É infração Ele... o quê? É uma infração grave, né, que é a alteração do sistema de iluminação. São cinco pontos na carteira e o, o valor é de R$ 195,23. E cinco pontos na carteira. Cinco pontos na carteira, exatamente. É, Austragério, vou fazer mais uma pergunta aqui nesse bloco: o prazo para a defesa, a gente tem falado muito na infração, na, na punição, aumentou esse prazo ou continua o mesmo Isso. prazo? Porque existem vários níveis de defesa, existe a defesa prévia, existe o recurso. A defesa prévia, que aquela primeira, ela antes é, era delimitada, eu não lembro o número da resolução, mas era uma resolução do Contran. Que delimitava que ela não poderia ser inferior a 15 dias. Na prática, muitos órgãos de trânsito davam 30, 60, mas o mínimo que um órgão de trânsito pode dar era 15. Com a nova lei, agora é previsto, entrou um artigo novo, não é mais previsto em resolução, previsto na lei, é o artigo 281A, ele diz que não pode ser inferior a 30 dias. Então, o órgão ele não pode dar menos de 30 dias para a defesa prévia a partir do recebimento da notificação de autuação. Então, para quem você recebe a notificação de autuação, você tem 30 dias, no mínimo, vai depender, tem outros que dá até mais, para, para é, você entrar com sua defesa prévia. E no caso do, do cidadão que não recebe a notificação, às vezes passa até seis meses para receber a notificação, ele continua com aquele prazo de 30 dias? Bom se ele não receber a notificação na verdade o que acontece o órgão de trânsito ele tem 30 dias né? você tem 30 dias para receber a notificação da atuação se você não receber em 30 dias a partir da expedição olha lá a data de expedição da notificação da atuação e passar 30 dias você pode entrar com recurso e é, anular aquela aquela autuação caducou certo? né caducou exatamente olha aí, uma, uma uma boa dica aí para o condutor porque falando isso aqui aqui em Marabá às vezes o órgão de trânsito ele autua e demora a chegar a notificação e quando chega, o condutor termina achando que aquele prazo dos 30 dias já acabou, mas já Isso. acabou foi do órgão de trânsito. Isso, né? é só ele observar é, a, a data da expedição do, do, da notificação da autuação. Um exemplo, se aquele órgão de trânsito dá 30 dias para a defesa, obviamente ele deve ter 30 dias também para é, notificar você. Tanto vale para um lado quanto para o outro. Né? Acabou o órgão de trânsito, pode ter acabado a sua também. Importante você olhar a data da expedição. Isso. Eu quero saber também, é, Márcio, sobre a cadeirinha. O que, que mudou essa cadeirinha? uma hora era para ter cadeirinha depois não era para ter cadeirinha era para ter o assento o encosto e agora mudou novamente mas eu quero que você me responda após o é. intervalo comercial certo. você que é mamãe você que é papai tem o seu filho aí precisa é, transportá-lo no seu carro já já a gente vai tirar as dúvidas o que que mudou em relação à cadeirinha com essa alteração do novo com as alterações do código de trânsito brasileiro um rápido intervalo eu volto já já. Estamos de volta com o terceiro e último bloco do seu RBA entrevista aqui com o policial rodoviário federal Márcio Alstragésilo. A gente falando sobre as alterações do Código de Trânsito Brasileiro. Tem muita coisa. Imagina que mudou uns sete artigos aí, mas mudou muita coisa. A gente vai. Levando para você o que for possível aqui. Antes do intervalo eu falava sobre a cadeirinha. Uma época era para ter a cadeirinha, depois mudou só o assento, depois mudou a idade. O que, é que mudou agora? Com O que, é que vai mudar a partir de abril em relação à cadeirinha? Na verdade, houve uma flexibilização, certo? É, crianças que têm um de 1,45m para cima, a partir de 1,45m, elas poderão andar no banco da frente. Certo? Tiver menos de 1,45m e menos de 10 anos, aí tem que ir no banco de trás. E o que é que o texto da lei fala? Com dispositivo de retenção adequada à sua idade, peso e altura. Aí ele não especifica. Porém, o que, é que nós temos hoje de legislação? Que é a, a resolução 277, que é aquela da cadeirinha, que é o que está valendo ainda. Então, para efeito, deve continuar valendo aquelas mesmas. É, aquelas mesmas divisões, né? Bebê conforto até um ano, de um ano a quatro anos a, a cadeirinha, de quatro a sete e meio o, o, o assento de elevação e a partir de sete e meio até menos de dez anos cinto de segurança. Porém, com essa nova lei, como ele fala de dispositivo adequado ao peso, altura e idade, deve sair uma nova resolução atualizando essa, que vai ficar desatualizada. Mas a novidade é essa: se a criança, por exemplo, tiver oito anos de idade, mas tiver mais de um metro quarenta e cinco, ela pode andar na frente com de segurança normalmente. Há uma, uma dúvida aí minha, e acredito que também do, do condutor, do pai e mãe, é como que o policial rodoviário federal ele vai cumprir essa determinação, como é que ele vai fiscalizar, qual o instrumento que ele vai utilizar para fiscalizar. Por exemplo, o policial rodoviário federal Márcio aos para o condutor do veículo tem uma criança de 9 anos no banco da frente. E ele diz, olha, essa criança não pode estar aqui no banco da frente porque não tem 1,45m. E o pai fala, olha, ela mede 1,5m lá na escola, na farmácia, no médico, como é que vai haver essa comprovação? Treina, é, todas as viaturas, né, até para a questão do, do, do da, dos acidentes, todas são equipadas com treinas. Então o policial ele tem um instrumento ali para conseguir medir a criança e, e, e ver se ela de fato tem mais de 1,45m aí, beleza, tá explicado, portanto, essa dúvida está dirimida aí. Vamos só repetir. Até 1,45m à frente pode ir no banco. Pode ir no banco da frente, independente da idade. Se tiver mais de 1,45m. Pode ir. Pode ir na frente. Para ir no banco de trás. Então, menos de 1,45m e menos de 10 anos. Tem que ser no banco de trás. E conforme ele disse aqui a resolução, é com o bebê conforto, com a cadeirinha, ou com o assento de elevação. Só uma observação. Quanto a questão de criança em moto, é muito importante falar. Tem que, a criança tem que ter a partir de 10 anos para andar na moto, certo? Vai na garupa, seja lá como for, tem que ter 10 anos. Abaixo de 10 anos, ele vai responder por infração gravíssima, vai ter recolhimento e habilitação, certo? Certo. Tá aí, ó, criança para ser conduzida em moto só a partir dos 10 anos Isso. de idade. Recolhimento da habilitação para quem conduzir uma criança Isso. a menos de 10 anos? É o que a lei, é que a lei prevê, recolhimento e habilitação. E se ela for entre 10 e 7 anos, vai ter a retenção do veículo para regularização. Ele vai tirar a criança né, e dar algum jeito de transportar, seja num, num táxi, de alguma forma. De 7 a 10 anos? Isso. Se for 7 anos, a lei prevê só infração gravíssima e recolhimento da habilitação. Ah. E se for de 7 a 10? 10 gravíssima recolhimento de habilitação e retenção para regularização. Então fica atento aí você motociclista aqui em Marabá. Uma outra que passa a valer também, eu gostaria Márcio, que você fizesse o alerta aí para os condutores, principalmente quem ingere bebida alcoólica e insiste em fazer essa combinação em dirigir. Ah, mas se é, for, se eu for pego eu vou pago fiança é, saio e se for condenado presta um serviço social tem uma mudança não é da é. esfera da polícia rodoviária federal mas atual a atuação sim é a, na verdade existe o crime né de, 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 de dirigir sob efeito de álcool isso aí não mudou nada o que mudou foi no crime de lesão corporal culposa sob efeito de álcool e é, homicídio culposo né sob efeito de álcool nessas duas penas antes elas poderiam ter a pena restritiva de liberdade convertida em pena de é, restritiva de direito. Agora não pode mais. São nesses dois casos. Ou seja, você está dirigindo veículo sob efeito de álcool, colidiu com o motoqueiro e ele teve lesões. Certo? Lesão corporal culposa. Né? Quando você não tem intenção. Não tem intenção. Se for comprovado, foi culposo. Porque existe a questão do dólar eventual e do, da culpa consciente, mas não vou entrar nesse mérito. Então, é, não... Quando for ter todo o processo, quando você for condenado, você poderia ter a pena restritiva de, de liberdade convertida em pena restritiva de direito. Não pode mais. A mesma coisa serve para homicídio culposo sob efeito de álcool. Bebeu, dirigiu, matou, não pode mais ter essa, essa conversão. Então você entendeu aí agora, né? Prestar serviço depois num, num, é, num centro de saúde, numa escola, essa conversão de, de pena aí já não pode mais. Se for. É culposo, se envolveu num acidente sob o efeito de bebida alcoólica, for culposo e tiver lesão, você será preso, terá a sua liberdade é, cesseada. Fique atento para isso aí. É, em relação ao artigo 29, o inciso 7 do, do artigo 29, nessas nessa, alterações do CTB, o que que muda lá? é O que, que o artigo 29, inciso 7 não falava? Que veículos de... É, socorro, incêndio e salvamento, veículos de polícia, fiscalização de trânsito, ambulância. Desde que estivessem com o intermitente ligado e o sinal sonoro, né, a sirene, elas gozariam de livre parada, circulação e prioridade no trânsito. Só nesses casos. Então acontecia muito de estar tá uma viatura da, fiscalizando do trânsito e as pessoas ter E ela tá ali no local proibido, estacionada, as pessoas tirarem foto e, e questionarem a polícia com relação a isso, mas aí entrou uma algumas modificações nesse artigo 29. Veículos que gozam disso também são veículos de policiamento ostensivo e veículos de preservação da ordem pública. Então, além deles gozarem da livre parada de circulação com o intermitente e o sonoro ligado, eles também gozam de livre estacionamento desde que o intermitente esteja ligado. O giroflex. O giroflex. Então, se você vê uma viatura da polícia, da fiscalização do trânsito com o giroflex ligado, estacionado em calçada, seja lá o que for, é permitido, porque ele está ali a serviço e ele tem que estar em condições de sair numa emergência, tem que estar próximo do agente, por questões estratégicas. Então isso agora é previsto também na lei. Olha aí, uma mudança que favorece muito aí uh, os policiais rodoviários federais, né, porque às vezes ele precisa posicionar a sua viatura é, de forma estratégica para uma saída rápida, né, ou porque a condição de parada foi aquela ali, mas o giroflex está ligado, ele está em serviço. E está cumprindo o restrito dever. Voltando um pouquinho aqui sobre a, a moto, Aos é uma dúvida que gerou também aqui, a questão da viseira. A viseira da moto, eu posso andar com a viseira é, suspensa ou tem que estar tá sempre baixada? Não, a viseira tem que estar tá sempre baixa, certo? É, antes era uma infração, no começo era uma infração gravíssima, né? era mesmo de capacete, e aí com a resolução, se eu não me engano, a 453, ela passou a ser enquadrada na autuação de dirigir sem a atenção, os devidos cuidados à segurança, passou a ser uma infração leve e agora com a nova modificação passou a ser uma infração média. Tem que ser para o condutor e passageiro. tem que estar com a viseira baixa, certo? Baixada, então, ou se não tiver viseira, o óculos de proteção específico para a moto, não é qualquer óculos, certo? Certo. Então, tanto para o condutor quanto para o passageiro tem que estar com a viseira. Isso aí vale também para aquele condutor que tem um capacete e não tem a viseira. É a mesma infração? Isso, é a mesma infração. Ele tem que andar com óculos de proteção específico para moto. Isso. E se só tem a viseira no capacete e não está baixa, é cometido um ato infracional também. Aí uma infração é, será punido na forma da lei. Tudo está mudando, está se digitalizando carteira de trabalho digital, é. Carteira de identidade digital, e título e o, CR, o CRLV. A CNH também agora digital. Isso. Marabá, Delegacia da Polícia Rodoviária Federal, já tem instrumentos aí para abordar, quando abordar o cidadão, conferir se a, ele está portando a sua é, Carteira Nacional de Habilitação Digital, se ele está apto a dirigir? Isso, tem. É, com a nova lei, né, a, O CRLV ele já previa ser, já, ele já é digital, né? A, a carteira digital também de trânsito já existe, já vale, já você já pode apresentar. E o que é que mudou? O CRLV desde 2016 ele já não era mais documento porte obrigatório. Você podia até andar sem ele mesmo digital, desde que o agente tenha meios informatizados que possa consultar. Se o agente não tiver, vale a infração de não portar documento porte obrigatório. Com essa nova lei entra também para esse rol a CNH a CNH ela não é mais documento porte obrigatório mesmo a digital desde que o agente tenha como constar então você está andando esqueceu a habilitação documento do veículo tá, esqueceu até o celular que é onde fica a CNH digital foi parado por um agente nosso da PRF que normalmente ele tem meios de, de, de como constar é só você mostrar um CPF ou dizer o número do seu CPF o agente vai constar vai ver que você é habilitado vai constar a placa do seu veículo vai ver que ele está devidamente licenciado e você não vai sofrer a sanção da infração de dirigir sem, posto, sem importar documento de porte obrigatório, que é uma infração leve. Muito bom isso aí. Muitas vezes você esquece a carteira em casa. Então é bom que baixe aí o aplicativo para o CRLV e também a CNH é, digital. Baixou, você anda com o celular, mostrou aqui em Marabá é, já o. o os, ah, os policiais rodoviários federais estão aptos e a polícia também instrumentada para verificar até pela, pela placa do veículo né? e pelo seu cpf já olha ver se você está em dia né? nós estamos nos aproximando aí de um feriado prolongado que é o feriado da semana santa e amanhã é domingo também nós estamos esse sábado amanhã é domingo onde ocorre a maioria dos incidentes as pessoas ah, é, avançam um pouquinho na velocidade para encerrar o nosso programa de hoje. Eu gostaria que o policial rodoviário federal Márcio desse aí uma dica, desse, porque quando a gente faz habilitação, a gente pega todos os ensinamentos, né? Uhum. Mas deixasse aí para quem está em casa acompanhando o programa o respeito ao trânsito, o respeito ao próximo e a sinalização. É, eu o recado que eu tenho para os condutores, né? É o seguinte preservem a sua vida e a vida dos seus entes queridos e a vida do próximo, né? Nada mais importante do que isso, preservar a vida do próximo. É, eu sempre ouvi que a gente tem que dirigir para a gente e para os outros, né? Quando a gente se importa com o outro, a gente evita que aconteça um mal maior. Então, o mais importante, seguir as leis de trânsito, obedecer às ordens de todos os agentes de trânsito, é, tomar cuidado. Se for dirigir, não beba e, e ter toda a atenção no trânsito possível, procurar se informar dessas novas modificações na legislação para poder é, andar de acordo com, com, com a lei, né? com a legislação vigente, como um cidadão de bem deve, deve se portar, né? sempre dentro da lei. E desejo a todos um ótimo feriadão e agradeço aí, a, mais uma vez, a equipe toda de vocês. Eu que agradeço, conversei com o policial rodoviário federal Márcio tregésilo, ele que é da comunicação social, da assessoria de comunicação da delegacia da Polícia Rodoviária. Aqui em Marabá, dirimindo dúvidas em relação a essas alterações do Código de Trânsito Brasileiro que entram em vigor a partir de abril. Na dúvida, se você não é, compreendeu tudo, ficou na dúvida, vai lá, acessa, procura a Polícia Rodoviária Federal, viu uma viatura, pede parada, procura se orientar, ande em dia, A Polícia Rodoviária está aí para prestar o serviço, tem prestado um bom serviço e ela está aí para orientar você também. Não é só aquela questão da punição, é da orientação também. O RBA Entrevista de hoje vai ficando por aqui. Eu volto no próximo sábado às 9 horas da manhã. Muito obrigado, Márcio. Bom trabalho a você e a todos os policiais rodoviários federais. Um grande abraço ao nosso amigo Alberto, a todos que fazem parte da Polícia Rodoviária Federal aqui em Marabá. Para você, um bom dia, um bom almoço, um bom domingo e até sábado, se Deus quiser.